Fala, Felipe. Então, vamos lá? Tô aqui com o Ney, previamente vaporizado, no pitcher, pô, show de bola. Lá que a chinesa me deu. É uma chinesinha simpática. Então, aqui. Tô com o pitcher na mão, primeira coisa que eu faço, o leite tá bom, pô. O leite, pô, tá show de bola, dá tinta. Tinta isso aqui. Eu divido. Divido de uma forma calma. É tudo calmo. Já fez balé? Nem eu, mas é suave, entendeu? Aí, pô... A gente vai sempre homogeneizando o leite, sempre homogeneizando o leite. Aqui, ó, olha só como é que é suave. Botou aqui. Mexe. Devagarzinho. Aí,